365. Trouxe um item bem legal hoje, um item que saiu em 2014, né? Deixa eu mostrar logo o que é para vocês. Tcharam! Essas duas garrafas de alumínio da cervejaria da Antártica, né? Produzida pela Ambev, foi produzida no final de 2014, né? Deixa eu colocar as duas aqui. Essa aqui representa dois pinguins, né? O pinguim é o tema da Antártica. Esses dois pinguins estão bem juntinhos ali com o logo da Antártica aqui no meio. Fica bem legal, bem bonita. Vou pôr ela aqui para vocês verem melhor. E essa daqui já é um logo um pouquinho deitado, um pouco inclinado. Ficaram duas garrafas maravilhosas. A tampa é personalizada também. Não sei se vai dar para ver aí. Depois eu ponho a foto, claro. Vou deixar ela aqui também para vocês verem. Bom, são duas garrafas de alumínio. Esse set vem duas. Ele foi distribuído originalmente no Rio de Janeiro, né? A empresa fala que foi uma forma de homenagear o pessoal do Rio, porque são consumidores bem assíduos, frequentes de Antártica. E numa segunda amostra, numa segunda tiragem, eles lançaram ela no Centro-Oeste, né? As minhas eu consegui com amigos no Rio de Janeiro que pegaram para mim lá. Ela tem Antártica, é a mesma da garrafa, é a graduação de 4,9 de teor alcoólico, né? Ela vinha numa embalagem bem legal, eu guardei até aqui, né? Que é metalizada, ficou bem bonita essa embalagem aqui também. Que é da onde vinha o packzinho com seis unidades. Bonita, né? Bem legal. Ó, eu acho que essa daí é uma das garrafas mais bonitas que eu tenho na coleção. Ela é bem diferente, o pessoal explorou bem o logo. Eu tentei procurar na internet ali quem fez esse design aqui para falar para vocês, mas eu não achei. Não achei mesmo. O modelo da garrafa é um padrão que está saindo aí, né? A Skol já lançou, a Bud lança esse modelo. É um modelo de 473 ml. Bom, fica aí o registro do dia. Essa novidade, quer dizer, novidade, essas garrafas lindas da Antártica que com certeza enfeitam bastante a minha coleção. Ficaram ótimas, tá bem? Obrigado, esse é o vídeo de hoje, sétimo vídeo. Então curtam aí o canal, se inscrevam no canal, curtam o vídeo e mostrem para os amigos, tá bom? Tchau!